Olá pessoal, sou o professor Ned Guzman, estou mais uma vez aqui na Círculo TV e na aula de hoje nós vamos aprender a fazer essa linda flor que tem o nome de flor Ana Helena e hoje nós vamos trabalhar com nossos fios de lançamentos da Círculo. Hoje nós vamos trabalhar com esse amarelo lindo que é o amarelo hibisco. A gente vai estar confeccionando essa flor linda para que vocês possam usar nos seus trabalhos, aí nos seus tapetes, usar na decoração. Essa linda flor que nós vamos aprender juntos a partir de agora. Vamos lá? Para a confecção da flor Ana Helena, nós vamos usar o barroco no lançamento do barroco multicolo da Círculo, que é o hibisco amarelo, a cor 9165. E para as folhas, nós vamos usar mais um lançamento da Círculo, que é o barroco multicolo intitulado de Floresta, ele tem o nome de verde Floresta, na cor 9201. Agulha para crochê soft número 3,5 e uma tesoura para cortar o fio e fazermos o nosso arremate. Então, nós vamos começar com o nosso nozinho inicial e vamos fazer novamente seis correntinhas: uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou fechar na primeira correntinha com um ponto baixíssimo. E aqui eu vou subir cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Três correntinhas é o nosso ponto alto e duas correntinhas de separação. Em seguida, eu laço o fio. Dentro da argolinha, eu coloco um ponto alto e duas correntinhas de separação. Um ponto alto, duas correntinhas de separação. E assim, dentro da argolinha, eu vou colocar 12 pontos altos, contando com as 5 correntinhas de início, para que nós possamos ficar com 12 separações, que ela vai ficar dessa forma aqui. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12 pontos altos, com duas correntinhas de separação. Vou lá nas cinco correntinhas que eu fiz. Eu vou contar uma, duas, três. Na terceira, eu introduzo a agulha, faço um ponto baixíssimo e aqui eu tenho as 12 separações. Vou no meio das correntinhas lá, das duas primeiras correntinhas de separação, coloco a agulha e faço um ponto baixíssimo. Aqui eu vou subir uma, duas, três, quatro correntinhas que vai equivaler a um ponto alto duplo. Laço o fio duas vezes, coloco um ponto alto, tiro de dois e de dois, eu tenho um ponto alto duplo. Eu vou trabalhar os pontos seguintes nesse ponto alto duplo que eu acabei de fazer. Então, eu vou fazer uma, duas correntinhas apenas. E descendo nesse ponto alto, nós vamos fazer 9 meios pontos altos. Como que nós fazemos isso? Eu laço o meu fio, coloco no meio dos dois pontos altos, trago o meu fio na frente, laço, puxo de dois e não termino o ponto, seguro na agulha. Laço de novo, vou lá, tiro de dois, seguro na agulha. Contando com a correntinha, eu já tenho três, eu tenho que ficar com 10. Então, de início, duas correntinhas mais 9 pontos altos. Então, tenho um, dois, três, vou lá. Novamente, quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove e dez. Então, eu tenho na agulha um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10 pontos, contando os nove pontos altos, feito até a metade, e o ponto da correntinha. Onde que eu vou prender? Aqui, ó, no ponto alto seguinte de base, eu venho por trás e faço um ponto baixo. Feito o ponto baixo, eu tirei de dois. A partir daqui, eu vou laçar o meu fio
e vou tirando de dois em dois do ponto da agulha. Então, lacei, tirei de dois, lacei, tirei de mais dois, lacei, tirei de mais dois, lacei de mais dois, tirei de mais dois, mais dois, laço, tiro de dois, laço, tiro de dois, cheguei no final, fiquei com dois, lacei, puxei e fiquei com um, e assim nós temos a nossa primeira pétala. Vou fazer quatro correntinhas, uma, duas, três e quatro. Vou laçar o fio duas vezes, vou lá na próxima correntinha de separação que está após o ponto alto onde nós prendemos com o ponto baixo. Aqui eu faço um ponto alto duplo, tiro de dois e de dois. E novamente eu faço um outro ponto alto duplo, laço duas vezes na agulha, no mesmo local eu faço um ponto alto duplo. E aqui eu vou repetir novamente, descendo o ponto alto duplo, segundo ponto alto duplo, preenchendo com os nove meios pontos altos. Então faço duas correntinhas, já tenho um na agulha. Vou lá, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Novamente eu tenho 10 pontos na minha agulha, eu vou no ponto alto seguinte de base, faço um ponto baixo, tiro de 2 e aí eu vou tirar de 2 em 2 até o final da nossa pétala, tiro de mais 2, mais 2, mais 2, mais 2 e assim eu cheguei no final. Vou novamente fazer 4 correntinhas e vou repetir todo o processo em toda a lateral da minha flor e ela vai ficando dessa forma. Eu vou fazer as 12 e eu volto para mostrar para vocês como que ficou e em seguida nós fazermos a segunda camada de pétala. Cheguei então na penúltima pétala, vamos fazer a última juntos. Lacei duas vezes, coloquei um ponto alto duplo aqui. Novamente laço duas vezes, um ponto alto duplo, duas correntinhas e vou fazer os nove meios pontos altos. Então vou lá, tiro de um, já tenho dois nas correntinhas, ficaram dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Vou lá nas três correntinhas de início e faço um ponto baixo. Vou tirar de dois em dois, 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 tiro de dois e vou até o final da nossa última pétala. Cheguei aqui, já tenho 12. Tenho as 12 pétalas da nossa flor e eu vou fazer 4 correntinhas, 1, 2, 3, 4. Vou lá nas 5 correntinhas de início da nossa flor, tenho 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Na quinta eu vou colocar a agulha e vou fazer um ponto baixíssimo aqui. Eu vou precisar conduzir esse fio até as próximas 4 correntinhas da primeira pétala. Então eu vou caminhando aqui com ponto baixíssimo dentro da correntinha, faço um baixíssimo aqui, faço um baixíssimo no próximo ponto e vou lá nas 4 correntinhas e faço primeiro um ponto baixo. Cheguei até a separação. Feito isso, eu laço o fio, vou fazer 4 pontos altos. 1, 2, 3,
e 4. Subo duas correntinhas e faço um picô com um ponto baixíssimo em cima do ponto alto. Puxei, tirei de uma vez, fiz um picô. Vou fazer mais 4 pontos altos. 1, 2, 3 e 4. Eu iniciei com um ponto baixo, vou finalizar com um ponto baixo no mesmo local. Então, terminando o ponto alto, no mesmo lugar eu faço um ponto baixo, vou por cima da flor, da pétala, nas próximas outras correntinhas que está lá, nas 4, inicio novamente com um ponto baixo. Novamente 4 altos. 1, 2, 3 e 4. Duas correntinhas para fazer o picô, mais 4 pontos altos. 1, 2, 3 e 4. No mesmo local, comecei com baixo, finalizo no mesmo local com um ponto baixo. Vou por cima, na próxima separação de 4 correntinhas, prendo com o baixo e assim vou dar sequência, fazendo a mesma coisa em todas as 12 separações da nossa volta, da nossa flor. E eu volto para mostrar como vamos fazer a base para colocar a nossa folha verde. Então, cheguei na última pétala. Nós vamos fazer juntos um ponto baixo, 4 pontos altos, 1, 2, 3 e 4. Duas correntinhas, vou fazer o picô e mais 4 pontos altos. 1, 2, 3 e 4. Finalizo com um ponto baixo e vou lá no início da primeira pétala, coloco a agulha no primeiro ponto baixo, faço um ponto baixíssimo. E assim a nossa flor vai ficando dessa forma. Basta arrumar as pétalas para a direita e ela fica sentadinha. Nós vamos fazer agora a nossa base para colocarmos a nossa folha. Então eu vou precisar trazer esse fio aqui para essas correntinhas do ponto alto duplo que sobraram de cada pétala. Para que eu não precise cortar o meu fio, eu vou fazer 3 correntinhas, 1, 2, 3. Por trás eu vou pegar, vou colocar a agulha por cima daquelas correntinhas lá e vou fazer um ponto baixíssimo aqui atrás. Trouxe o fio lá atrás. Aqui eu vou fazer 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Vou por trás, no próximo ponto alto duplo que sobrou, coloco a agulha por cima, passo por baixo, faço um ponto baixo lá atrás. E aqui fiz a minha primeira base. 1, 2, 3, 4, 5. Vou novamente no próximo ponto alto duplo que sobrou da pétala e faço novamente um ponto baixo. E assim eu vou fazendo em toda a lateral a nossa base para que possamos fazer a nossa folha verde floresta aqui. Vocês fazem de vocês e eu vou fazer a minha e a gente volta para iniciar a nossa folha. Então, eu já tenho toda a minha base pronta e nós vamos agora aqui fazer a nossa folha. Eu vou escolher uma das bases aqui, vou prender o fio verde floresta com 2 nozinhos. Essa nossa folha, ela vai ter 2 carreiras de pontos altos. Então, vamos iniciar com um ponto baixo, laço o fio, faço 3 pontos altos. 1, 2 e 3. Uma correntinha de separação e faço mais 3 pontos altos. 1, 2 e 3. No mesmo local, faço um ponto baixo. Comecei com baixo, termino com baixo.
passo para a próxima separação, inicio com um ponto baixo, três pontos altos, um, dois e três, uma correntinha de separação, mais três pontos altos, um, dois e três. Comecei com baixo, finalizo com baixo, passo para a próxima separação, recomeço com baixo e assim eu vou fazer em toda a volta. Um ponto baixo, três pontos altos, uma correntinha, três altos, finalizo com baixo, recomeço com baixo na próxima separação e faço isso em toda a volta e eu volto dizendo para vocês como nós vamos fazer a nossa segunda carreira de ponto alto e assim finalizar as nossas folhas. Então, cheguei na última pétala da nossa folha, então um ponto baixo, três pontos altos, um, dois e três, uma correntinha de separação e mais três pontos altos, um, dois e três. Finalizo no mesmo local com um ponto baixo, vou passar lá o primeiro ponto baixo que eu fiz de início, coloco a agulha e faço um ponto baixíssimo. Observe que eu tenho de início um, dois e três pontos altos. Eu vou laçar o fio no primeiro ponto alto, eu vou fazer um ponto alto puxado de uma vez. Puxei, fiquei com três na agulha, puxei, passei de uma vez. No próximo, um ponto alto. Novamente, ponto alto sobre ponto alto. Cheguei na minha correntinha de separação, faço um ponto alto, uma, duas, três correntinhas e faço um picô em cima do ponto alto. Novamente na correntinha de separação, mais um ponto alto. E aí eu vou seguir ponto alto sobre ponto alto, voltando a nossa folha. Um ponto alto, no próximo, um ponto alto e no último ponto alto da folha, eu vou fazer um ponto alto puxado de uma vez. Laço o fio, coloco no ponto alto, fiquei com três na agulha, puxei, tirei de uma vez. Vou lá entre uma e outra, onde tem os dois pontos baixos, e faço um ponto baixo. A nossa pétala fica curvadinha dessa forma. Laço o fio, vou lá no primeiro ponto alto da próxima folha, e faço um ponto alto puxado de uma vez, puxei de uma vez, vou no próximo um ponto alto, no próximo um outro ponto alto, na correntinha de separação do meio eu vou aumentar um ponto alto, três correntinhas para o picô, fechei o meu picô com o baixíssimo, no mesmo lugar aumento mais um ponto alto, e vou trabalhar nos pontos altos seguintes, ponto alto em cima de ponto alto, mais um outro ponto alto, e no último da folha, o ponto alto puxado de uma vez. Finalizei mais uma folha. Entre uma e outra, onde estão os dois pontos baixos de início, eu prendo com um ponto baixo e vou reiniciar no próximo com o ponto alto puxado de uma vez e assim vou trabalhar em todas as pétalas, em todas as folhas, ficando dessa forma a nossa folha com o nosso picôzinho. Eu vou terminar a minha e vocês terminam de vocês e a gente volta para finalizar a nossa flor. Então, chegamos na última pétala, na última folha, vamos prender com um ponto baixo, vou no próximo ponto de início, faço um ponto alto puxado de uma vez, um ponto alto, no próximo um outro ponto alto, na correntinha de separação aumento um ponto alto, três correntinhas para o picô, mais uma, um ponto alto de aumento na correntinha, vou lá ponto alto sobre ponto alto,
um próximo também, e no último ponto, um ponto alto puxado de uma vez. Vou lá no meio, faço um ponto baixo, onde eu iniciei, no primeiro ponto, um baixíssimo, e agora nós vamos fazer aqui atrás a nossa base, para que possamos fazer um square, ou se você quiser trabalhar um tapete redondo, assim você usar sua criatividade e fazer o trabalho que você quiser. Eu vou alongar o fio e por trás, pegando na pétala, eu vou prender com um ponto baixo. Aqui, trouxe o fio para trás, uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, vou lá entre uma pétala e outra, puxei, fiz um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, vou lá novamente, nesse ponto aqui, coloco a agulha por baixo, por cima e prendo lá atrás. Eu vou finalizar a minha e volto mostrando a nossa flor já pronta. Então aqui tá, fizemos a nossa base, aqui atrás. A partir daqui você pode fazer um quadrado, para fazer um square, ou pode trabalhar uma almofada redonda, do jeito que você quiser. Ok? Isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da nossa flor, da nossa aula de hoje. Deixar um beijo, um abraço para todas as crocheteiras e todos os crocheteiros do Brasil. E convidar vocês para a próxima aula. Grande beijo e até a próxima!